Segunda-feira é dia de BGS Responde, tirando todas as dúvidas sobre a Brasil Game Show. Então vamos à primeira pergunta. David Gameplay perguntou quanto é o ingresso para sábado. David, o valor da meia entrada do ingresso individual é R$ 79,00 até o dia 31 de agosto. Mas lembrando que os ingressos para sábado, dia 3 de setembro, já estão quase acabando. Restam menos de 10% dos ingressos disponíveis. Então corre lá no site brasilgameshow.com.br. David também perguntou quais são os documentos que devem ser apresentados na entrada do evento. David, você precisa levar um documento com foto. E se você for menor de 16 anos, é necessário apresentar a autorização assinada pelo seu responsável. Ni2468 quer saber se tem idade mínima para entrar na BGS. Ni, a censura do evento é livre e crianças de até 5 anos de idade não pagam ingresso, mas devem estar acompanhadas dos responsáveis. Super Terráqueo perguntou o que é o Meet and Greet. É um espaço que vocês podem encontrar convidados especiais em horários definidos e aí tirar aquela selfie de recordação. E Uso quer saber se vai ter campeonato de Counter-Strike. Vai ter sim, Uso. A BGC desse ano vai ter as finais de Dota 2, CSGO e Clash Royale durante a BGS. Agora vamos para o momento salve. Hoje o salve vai para Dinamite, o cara dos games, meu canal novo que vai pela primeira vez para a BGS com Pepão, Sica e GP Seixas, Catinha Marques que vai com o namorado e disse que a série do BGS Responde ajudou muito. Que bom, nós ficamos muito felizes em ajudar vocês. Salve também para Bruno Quirino, Iago Gamerplay, Josué Vitor, Ultimate Team e salve para General Patton e Aline Reis que vão juntos para a BGS desse ano. Salve, salve, galera! Está quase chegando a Brasil Game Show. Se você ainda não está com o ingresso na mão, corre lá no site brasilgameshow.com.br. Até a próxima!